Falando. Amanhã ainda vou classificar ainda algumas pessoas. Amanhã. E a partir de amanhã, já fechou. Comprar de três. Opa! Aí esse mês tem que fazer. Mas tem dois. Realmente. É não. É. Mas tem um negócio bem. Apesar que o negócio que eu falei que tem um pouco de novo, Thiago. Esse campeonato pra nós. Pedro Moreira Alto. Assim, aí a equipe é uma coisa mais cara, né? Pedro já ficou ali no meio do caminho. Viu? Ela passou, Pedro.